Estamos de volta agora num cenário com um espírito mais racing para falar da CBR650R, que ganhou mais esportividade. Em relação às características, nós temos também grandes novidades, não só no visual. Muitas dessas novidades nós já listamos agora há pouco na NSC, mas vamos falar do novo design. Os retrovisores também ganharam aí um novo estilo, um novo visual, painel, sistema de iluminação full LED na dianteira, na traseira, nova suspensão dianteira, novo sistema de freios, a motorização, que ganhou agora a embreagem deslizante assistida. A 650R agora conta também com o controle de tração, o HSTC, o ESS, que é aquela alerta de frenagem de emergência, o novo chassi com 4 kg a menos, também a nova posição do miolo de ignição, enfim, os novos semiguidões, também alterações que tornam a CBR650R bem diferente da sua antecessora, a CBR650F. E falando em design, podemos perceber aqui, para a motocicleta fazendo um giro em 360 graus, que o seu visual traz muito mais esportividade. Aliás, não é à toa que ele traz essa esportividade, porque a inspiração para o modelo CBR650R é a Fireblade. Assim como a CB650R NSC foi inspirada na sua irmã Mil, né, Naked, nós temos também a inspiração esportiva da Fireblade para a nossa CBR650R. E não é só no visual, também na posição de pilotagem, a gente pode perceber por esse gráfico aqui o porquê também da troca de nomenclatura de CBR650F para CBR650R, mais esportividade. Então, no gráfico, a posição de pilotagem mostra, assim como nós vimos na CB, a posição do guidão um pouco mais baixo, os semiguidões são montados de forma mais esportiva no modelo 650R e as pedaleiras ficam um pouquinho mais elevadas. Então isso também destaca o lado mais esportivo agora da CBR650R. Em relação ao chassi, nós temos a mesma arquitetura da CB. Então tanto a CB como a CBR, elas possuem chassis com mesma geometria e semelhança, mudando somente os encaixes da carenagem para o modelo CBR. Mas a leveza também se traduz aqui nos 4 kg a menos para a CBR650R. É o chassi Diamond que usa o bloco do motor como parte integrante da estrutura e na sua parte superior a dupla trave, mais leve e resistente em relação à versão anterior. Na motorização nós temos todos os itens que a gente também já detalhou lá na CB. Então, novos comandos de válvulas, novos pistões, maior taxa de compressão, sistema de embreagem deslizante e assistida. Só para recordar e reforçar, o deslizante atua toda vez que eu faço uma redução em giros mais elevados para evitar o travamento da roda traseira. E o assistido é o sistema que suaviza o acionamento do manete de embreagem. Então, isso traz bastante conforto. Então, a segurança vem na redução de marcha com o deslizante. E o conforto vem no assistido com a redução de esforço para acionar o manete de embreagem. O controle de tração, agora presente também na CBR650R, como novidade, compõe esse conjunto aí do novo motor com uma performance mais ressaltada e evidente para regimes de baixa e média rotação. Conforme vocês observaram no vídeo, esse lado de esportividade da motocicleta, onde você tem rápidas mudanças de trajetória, se deve em boa parte ao novo comportamento das suspensões. Tanto esta dianteira upside down, invertida, com 120 mm de curso, como também a traseira, uma monoamortecida com 128 mm de curso. Destaque na dianteira é que ela tem o sistema SFF, como a gente comentou lá na CB, que são funções separadas, né? A função mecânica da função hidráulica. Então, uma bengala você tem a mola, outra bengala você tem o sistema hidráulico e valvulado. Na traseira, o ajuste é feito na precarga da mola. São 10 posições de encaixe na precarga da mola. Falando dos freios, também ganharam maior performance, adotados na frente com duplo disco, a pinça de encaixe radial, são 310 mm de diâmetro. E na traseira, nós temos o caliper de um pistão, atuando no disco de 240 mm de diâmetro.
Lembrando também da alteração do processador do sistema ABS, tanto para o freio dianteiro como o freio traseiro. Então esse processador mais veloz, mais rápido, mais preciso, traz as frenagens mais seguras, mesmo nessa condução que vocês viram aí em pista. Já o painel também reforça esse lado da esportividade, um pouquinho diferente em relação ao encaixe, né, comparando-se à CB, mas com as mesmas funções. Então ele é encaixado na carenagem, no caso da CBR, mas ele tem todas as funções semelhantes à da CB. Aqui com essa imagem vale a pena relembrar o que já foi anunciado, né, a nossa participação na categoria monomarca de Superbike, que é a Pro Honda CBR 650 R Cup. Então nós vamos ter as motocicletas com uma equiparação técnica muito semelhante para dar igualdade de condições aos pilotos. Vai ser a nova categoria do Superbike. Para fechar essa apresentação, esse quadro aqui é um quadro resumão, também com a ficha técnica, e também está destacado lá os 4 quilos a menos em relação à geração anterior da, que era a CBR 650F e agora é a CBR 650R. Em relação a cores, nós temos duas opções, cinza metálico e vermelho, e reforçando, 3 anos de garantia para todo o nosso line-up e para alta cilindrada, o Honda Assistance 24 horas durante esse período da garantia. O preço público sugerido do modelo, R$ 41.080, é base São Paulo.